Ora, sejam bem-vindos, meus amigos, ao canal Joga Sempre, e desta vez trago-vos Xbox Elite Series 2. Escusado será dizer que isto é o comando. Se já o original da Series X é o meu favorito, adoro. Pá, acho que é, não há competição possível sequer para este comando. O mesmo posso dizer também que, se não é esse, é este, como é evidente. Opá, o da One S, ou seja, o da One, também acho extraordinário também. É tipo top 3 dos comandos. E claro, o número 1 vai para este que eu agora adquiri, Elite Series 2. Assim já posso usar um para PC mesmo específico. O da One S já vai para One S. E o da Series X vai passar até para o PC, e o Elite será para ser usado, como é evidente, na Xbox Series X. Eu estava já a desembrulhar, mas reparem bem, isto vem assim, numa caixinha já. Ou seja, eu posso ir à casa de alguém que tenha Xbox e levar o meu comando. Esta caixa extraordinária, tem aqui, podem carregar o comando aqui, assim, é só enfiar, e o comando que está aqui dentro carrega. Isto porquê? Porque traz também um, como é que se diz, para pousar o comando, ou seja, um carregador, né, de pousar o comando, e o comando fica lá a carregar. Fenomenal. Eu não vou tirar já o comando. Porquê? Porque eu quero num instantinho abrir isto. Pá, a caixa está espetacular. Isto tira-se e por baixo tem uma cena. Eu já experimentei o comando, já posso dizer que a experiência é de topo, porque não resisti. Pá, decidi pegar no comando e jogar antes de fazer o unboxing, e eu fiquei pá, encantado. As funções que tem, vocês já vão ver, é qualquer coisa de genial. Aqui traz logo um cabo USB Type-C para o comando. Até tenho aqui o símbolo Xbox. Top. Entretanto, temos os manuais. Os manuais que, neste caso, são importantes, mais para termos uma ideia do que é capaz de fazer este comando. Vamos tirar isto. Cheirinho novo. É que eu gosto. Isto aqui deve ser o manual. Ah, isto é a garantia. Tenho aqui a garantia. Ok, porreiro. Vamos pousar para aqui algures. Isto tem quantos manuais? Isto é em várias línguas, certamente. Para mim chega-me em inglês. Vamos pousar aqui. Pá. Isto tem mesmo ano. Pá, pronto, está aqui o. É isto? Que língua é esta? Não. Para isso vamos ver o que tiver aqui. Ah, a estação que é? Estava aqui, acho eu. Estação de carregamento, está aqui. Conteúdo, está aqui. Este é o que tem em português e outras línguas, árabes e cenas assim. E russo também. Lá está, é o controller, não é? O comando. Os tois de transporte. Estação de carregamento, o cabo USB. Opa, e depois tem ainda acessórios, vocês já vão ver. Eu achei formidável. Tenho depois três perfis para usar, como tem, como diz aqui. Não dá para ver muito bem, mas eu depois explico. É fantástico. Aqui até diz que dá para o One S. Yeah, exato. Para PC, para telemóvel até. Quem tem Game Pass e tudo sabe o que é usar o telemóvel. É serviço de excelência por parte da Microsoft, mas toda a gente anda a dormir. Pá, e o burro sou eu, já dizia o outro. Mas enfim, continuem a comprar coisas que. Entretanto, nós abrimos. Aqui pode-se pôr logo o cabo, por exemplo, também. Eis o comando em todo o seu esplendor. Belíssimo. Estão ali os acessórios, como podem ver. E isto basicamente, eu ainda não usei os acessórios. Vamos pousar aqui e vamos pousar isto aqui, e vamos já mostrar, por exemplo, a estação de carregamento. Como podem ver, é só colocar, é ímã, ele coloca logo, isto é um ímã, fica aí colocado e fica a carregar. Ou seja, é por isso que ele, no próprio estojo, como podem ver, está ali para pôr o ímã, e depois tem a. O cabo podem colocar por trás, não é? Ele liga aqui atrás e ele fica a carregar.
os acessórios, como eu estava a referir. Eu ainda não usei, mas acho que também é imã. Acho que é exatamente. Isto é incrível. Isto é soberbo. Como podem ver, tem estes triggers aqui. Para usar para outras opções. Não é? Por exemplo, em vez de carregar para dentro dos analógicos, que eu nem curto muito para correr, pode-se usar estes botões aqui. Não é? Definir o comando. Tem estes aqui, negócios. Aqui, como podem ver. Estão a ver isto? Deixa eu ver aqui. Ah, isto está para baixo, pronto, para cima. Aqui atrás, isto. Aqui neste caso, isto. Isto é para definir o trigger. Estão a ver que ele vai assim e vai até ao fundo. Se eu descer um, ele vai só até aqui. E se eu descer tudo, ele nem mais, quase. Isto é muito bom para jogos em primeira pessoa, para disparar, para ser mais rápido, digamos. É só dar um toque, ele, não é? Escusa de ir até ao fundo para disparar, como podem ver. Pronto, eu já usei isto e para mim faz diferença, top. A jogar o Shadow Warrior, precisamente, que é o que ando a jogar. Depois, eu gosto do D-pad assim para jogos fighting game, que eu adquiri recentemente, vá, o Samurai Shodown, o novo. Entretanto, eu não quero este D-pad, por exemplo. É um imã, é só retirar, como podem ver. E entretanto, chego aqui. Se eu conseguir, entretanto, tirar. Ok, isto deu para tirar. Ok, consegui. Estão a ver o D-pad normal, digamos. A chegar aqui e... Tuco. Já está. Está colocado. É só jogar. É uma cena assustadora. Eu não sabia que isto era assim. Mas está, como podem ver. Eu prefiro este D-pad. Mas... Estão a ver os analógicos, é só tirar. Estragou. E chegar aqui e... À vossa medida, este aqui, tem aqui, como podem ver, o original traz estas ranhuras. Que é o que eu gosto para segurar, digamos. Mas este aqui, por exemplo, posso colocar este, não tem ranhuras. E tem aqui um do formato da 360. Deixa eu ver. Este mesmo. Isto vai cair, se calhar. Este. Se bem se recordam. Xbox 360, vejam só, é incrível, é incrível, e é só tirar e voltar a pôr. Este da 360 gosto muito mesmo, mas acho que ainda assim faz sentido, este com as ranhuras assim, e pronto, e é isso. Depois tem aqui isto que eu agora não me recordo, mas acho que há uma peça, que é uma espécie de medidor, ou uma cena assim de género, para aumentar... Para pôr um analógico quase todo para fora e não sei o que é. São cenas que eu ainda não explorei, como eu vos disse. Eu adquiri, joguei um bocadinho disto, com isto. Não muito mais. Não estou com propriamente muito tempo. No entanto, isto, até isto vocês podem retirar. Eu estou aqui mexer o rato. Até isto podem retirar, reparem. É aqui e puxar para fora. Lá está. Se não quiserem ter estes triggers aqui, é só zuc, tirar, tirar outro. No fundo é quase só puxar, porque é o imã. E pronto, posso jogar sem ter os triggers aqui para atrapalhar. Porque no início, claro, estava a fazer assim e estava a tocar e estava a carregar nos botões. Fora isso, os acabamentos e tudo mais. Mesmo este botão da Xbox aqui é pequenininho. É um toquezinho só. O da Series X vocês têm que carregar para dentro. Aqui tem as tais luzes que é para os perfis. Por exemplo, se eu estou... Não é o caso, mas imaginem que eu jogo Call of Duty, jogo Overwatch e jogo outro jogo FPS. Mas eu curto as definições de uma maneira, as definições de outra, de outra e de outra. Pronto, isto são perfis que vocês podem gravar e depois jogar. Pá, e o resto aqui, isto sendo assim, adoro porque é o grip. Acho que é uma das cenas mais fixas que fizeram nestes tempos. E pronto. Isto é o comando mesmo. Se eu já sou um apaixonado pelo da Series X, este comando faz toda a diferença. Este comando é o comando. E não podia estar mais contente com a compra. Acho que era importante ter isto. Estava a ver só agora para enfiar isto. Mas eu depois trato disso.
Meus amigos, isto foi uma promoção, como é evidente. Isto vale para aí 200 euros, não é? Não dei, obviamente que não dei 200 euros por ele. Tipo, é caro, é. Faz diferença, depende, se vocês tiverem um PC como eu para jogar alguns jogos de PC sem ser os de currato, como é evidente, mas outros jogos é top, como andei a jogar agora o Sifu, Sifu deu, a jogar com o da Xbox Series, o da Xbox One S, agora jogo com o da Series X e tenho este para a minha Series X. Acho que faz mais diferença nesse caso, porque nós sabemos que o da One S, o da Series X ou este, todos funcionam no PC ou no telemóvel, é só ligar o Bluetooth e está sempre a andar, ou no smartphone, no tablet e tudo mais alguma coisa, é genial. Mas no meu caso fez diferença porque eu também já andava há muito tempo a pensar em comprar outro comando. Surgiu a oportunidade de comprar este belíssimo comando, o melhor de todos os tempos, sem qualquer dúvida, e agora é have fun, é só jogar. Não tenho muitas mais palavras, sinceramente. Isto aqui foi algo que valeu a pena o investimento, porque de longe, tirando a Nintendo Switch, a Xbox é a única que estou sempre a jogar, é a única consola que está ali sempre a bombar todos os dias, porque é o Game Pass, é jogos, eu quero jogar jogos, é por isso que eu gosto é de jogar jogos, e se há um serviço que me oferece, ou seja, dá-me a oportunidade de jogar jogos, sempre jogos, quero jogos, jogar, passar jogos, é, como é evidente, Game Pass, porque é imbatível, é o melhor serviço de sempre nos videojogos, e dou muito uso, a Xbox está sempre a bombar, é a consola, tirando a Nintendo Switch, lá está, é a minha consola de eleição, de longe, e acho que para mim fazia todo sentido, por causa de ter também o portátil para jogar. Xbox Series X, quero também ter direitinho o meu da One S, e agora fica tudo no seu lugar. E claro que se vier alguém à minha casa, eu tenho sempre, agora neste caso, 3 comandos até para jogar, PC ou Xbox, por isso, o que é sempre uma mais-valia. Meus amigos, o que é que vocês acham? Vocês investiam nisto porque vale a pena, não sei o que é, coisa e tal. Fica aqui a dica, vale a pena, sinceramente. Eu já joguei um bocadinho e vou experimentar muitos mais jogos, como é evidente. Jogos como o Forza, por exemplo, para acelerar e tudo. Todos esses químicos que isto tem, acho que é genial. E como eu jogo muito Xbox, para mim faz todo o sentido. Por isso. Quanto a vocês, não sei, deixem nos comentários. Já sabem, para mais vídeos, subscrevam o canal, estejam atentos ao Twitter, visitem a página no Facebook e acompanhem os gameplays e muito mais do blog. Joga sempre.